Olá pessoal, meu nome é Nelson Sussumo Chixima, sou professor de Direito de Família e Sucessões, também advogado especialista em Direito de Família e Sucessões. E hoje também fazendo aí uma parte bem específica de planejamento patrimonial familiar e sucessório, que será a aula de hoje. Primeiramente, é um prazer estar com todos vocês, né? E espero que gostem desta aula de planejamento patrimonial. É claro que o assunto é bem extenso, que eu vou falar tanto da parte de família e de sucessão, que nós vamos ter aí as matérias de regime de bens, união estável, união afetiva, os pactos antinupciais, os contratos de união estável e de união homoafetiva, união estável, com as cláusulas específicas de proteção, tá? Vou falar também da sucessão legítima e testamentária, de testamento principalmente como forma de planejamento patrimonial. Holding familiar, doações, investimentos como PGBL, VGBL, seguro de vida e também a parte tributária, né, de imposto de renda versus ITCMD, né, dou umas dicas importantes para vocês aí também, tá? É claro que tudo isso que eu vou falar é um direcionamento, porque nós temos aí um tempo de mais ou menos uma hora, 50 minutos, uma hora para falar, certo? Mas quem tiver um interesse maior, né, isso está no meu curso de planejamento patrimonial familiar e sucessório, que hoje está disponível para venda online, né, de 9 horas, com todos os modelos, com todos os contratos, inclusive com os testamentos, com as teses, né, e muito material para vocês também disponíveis nesse curso, tá? No final da aula eu deixo aí para vocês o site, né? E também os contatos para que você possa adquirir esse curso. Mas é muito bacana, né? Essa parte, porque é uma parte preventiva da advocacia. Eu costumo dizer que o futuro hoje da advocacia está na área preventiva. Nós sabemos que a questão judicial ainda é a maioria, né? Mas com o tempo, nós estamos vendo que está sendo muito desgastado, né? Principalmente na questão do tempo. O tempo que se leva numa ação, num litígio. Então é melhor você se prevenir para dar menos problemas lá na frente, né? Então, a parte preventiva é muito melhor, tanto para as partes, para os seus clientes, como também para os advogados, né? Antigamente, as pessoas falavam assim, não, mas o litígio é que realmente lhe dá uns honorários bons, tudo. Mas assim, se você for verificar, você cobrou um bom valor, hein? Estou falando pouco, pouco você perdeu bastante dinheiro. Mas você cobrou um bom valor de honorários e o seu processo, você cobrou bem, demorou 10 anos, você já não ganhou tanto assim, porque se você diluir em 10 anos, quanto você ganhou por ano? E aí você dilui de um ano, quanto você ganhou em meses, né? Você vai dividir por 12, quando ganhou em meses. E depois você vai verificar realmente qual que foi o seu ganho mensal. A gente vai ver que realmente não foi tão bom assim, tá? A não ser que realmente você cobre muito, mas muito bem, que a gente sabe que não é a maioria dos colegas, né? Bom, então esta parte é muito específica, hein? Preventiva, que eu quero dar um norte para vocês, tá? Então, a aula eu consigo dar esse direcionamento para vocês refletirem o que se trata esse planejamento patrimonial familiar e sucessório, tá? Eu costumo dizer que não é uma questão de blindagem patrimonial. Eu não gosto de falar de blindagem patrimonial, é claro que vende bastante, mas dá a impressão de fraude contra credor, né? E eu estou dizendo em questão de proteção patrimonial. Proteção patrimonial. Isso na questão não de blindagem, no sentido de blindagem de prejudicar terceiro, prejudicar credores, e sim proteger o seu patrimônio da própria desvalorização da moeda, de pessoas que queiram pegar, né, possuir o seu patrimônio de forma indevida. Tá? Não da questão de blindagem para você fraudar pessoas e que você consiga aí depois fazer com que essas pessoas credores não consigam atingir seu patrimônio, tá? Não é nesse sentido, não. Então, planejamento patrimonial familiar sucessório é uma situação de proteção do seu patrimônio contra pessoas que querem possuir de forma indevida ou ter de forma indevida a sua propriedade, os seus bens e também dinheiro. Tá? Então vamos lá falar primeiramente no regime de bens,
Essa é a parte importante de proteção familiar, né, dos relacionamentos. Então, falar do regime de bens que vale tanto para o casamento, como para a união estável, como para a união afetiva. Tá? É claro que na hora de estipular cláusulas protetivas no casamento, você vai utilizar através de pacto antinupcial e na união estável e na união afetiva, através de contrato de reconhecimento de união estável e também de união afetiva. Tá? Então, as formas são diferentes, uma escritura pública de pacto antinupcial, o outro pode ser por escritura pública, mas não é pacto antinupcial, ou um contrato particular na união estável ou na união homoafetiva. Tá? Então vamos verificar primeiramente os regimes de bens. Né? Primeiro vamos ver os princípios chamados dos pactos antinupciais, que é dentro do casamento. Pacto antinupcial é sempre no casamento. O que é um pacto antinupcial? É um contrato feito antes do casamento. E serve para quê? Para eu optar por um regime que não seja legal. Se eu for optar por um regime que não seja legal, eu preciso fazer pacto antinupcial. Por exemplo, quais são os regimes legais que nós temos? Comunhão parcial de bens, a partir da lei 6.515/77, passou a ser um regime legal, né? Que anteriormente a lei 6.515/77, o regime legal era da comunhão de bens, que hoje é denominada de comunhão universal de bens, para diferenciar da comunhão parcial. Tá? E o outro regime, que também é legal, não precisa de pacto antinupcial, é o regime da separação obrigatória de bens. No regime da separação obrigatória, aquela que é por imposição da lei, artigo 1641 do Código Civil. Vou dar um exemplo mais clássico, e esse exemplo é o que mais se utiliza dentro, vamos dizer assim, dos regimes de bens legais e também para fazer planejamento patrimonial. É o da separação obrigatória, artigo 1641, em razão da idade. Da idade maior de 70 anos. Antigamente era da maior de 50 e do maior de 60, ou seja, mulher 50, homem 60. Veio o Código Civil 2002, igualou para 60 anos de idade. Veio a lei 12.344/2010 e aumentou, igualando para 70 anos de idade, homem e mulher. Então, homem ou mulher casando acima de 70 anos vão casar sob o regime da separação obrigatória de bens. Portanto, também é um regime legal porque é por imposição da lei e não é necessário fazer pacto antinupcial. Vejam que tanto na comunhão parcial de bens como na separação obrigatória de bens, não necessita de pacto antinupcial. Mas eu costumo dizer, eu posso fazer? Posso. Não é necessário, mas eu posso fazer. Tá? Bom, claro que eu vou falando para vocês, dando direcionamento. Eu não tenho como ficar mostrando todas as legislações e todos os artigos aqui. Senão leva um bom tempo. Né? Uma aula dessa, eu falei, não são 9 horas, né, de curso online para esse planejamento patrimonial. Tá? Aí, então, assim, são direcionamentos que vai dar muita dinâmica para você orientar seu cliente. Né? Eu falo que são produtos que você tem que ter na prateleira para vender aos seus clientes. Bom, se você não souber, não tem como, né? Então, aí você consegue cobrar um bom valor de honorários quando você tem esses produtos preventivos, tá? Preventivos. Bom, então, o pacto antinupcial serve para fazer optar por um regime que não seja legal. Então, eu já falei os regimes legais, que são separação obrigatória de bens, comunhão parcial de bens. Esses dois são legais, não necessita de pacto, mas eu posso fazer? Posso. Bom, mas quais necessitam de pacto realmente? É requisito o pacto antinupcial. Regime da separação total, ou chamada absoluta de bens, participação final nos aquestos e comunhão universal de bens, que hoje, através de pacto antinupcial, necessariamente precisa de pacto antinupcial. Esses três regimes que eu vou falar um por um daqui a pouquinho. Bom, como que eu faço um pacto antinupcial? O pacto antinupcial é feito por escritura pública, lavrado perante um cartório de notas. E para ter efeito erga omnes contra todos, deverá ser registrado no cartório de registro de imóveis do primeiro domicílio dos doventes. Isso está no artigo 1657 do Código Civil. Tá? Bom, esse é o princípio dos pactos, tá? Antinupciais. Eu só posso colocar cláusulas com referência a patrimônio, não posso colocar deveres do casamento, mas com referência a patrimônio, sim, inclusive indenização, é possível colocar dentro de um pacto
antinupcial, tá? Várias situações é possível fazer, tá? Várias situações são possíveis fazer dentro de um pacto antinupcial. Como, por exemplo, você colocar uma indenização num pacto antinupcial por tempo de casado, né? Por exemplo, regime da separação total de bens. Eu posso colocar que depois de 5 anos eu tenho que indenizar a esposa ou o marido em R$1 milhão, né? Como os milionários acabam casando. Porque normalmente o marido ou a mulher que casa na separação total de bens, alguém vai ficar do lar, né? Claro que não é a maioria, né? A maioria vão casar e vão trabalhar, praticamente os dois, e o regime dessa separação total. Mas existe possibilidade de um milionário ou uma milionária casar e o marido ou a esposa ficar no lar. E aí não vai ter direito a patrimônio, porque ele vai conquistar o nome dele e não vai ter direito. Então, como esta pessoa despendeu tempo e ficou no lar cuidando da família, muito mais justo colocar uma indenização. O problema é que as pessoas esquecem disso, né, de colocar esta indenização, que é bom colocar. Durante o tempo, né? 1 ano de casado, 2 anos, 3 anos, 4 anos, 5 anos, você que estipula. E para verificar isto, você deve falar com o seu cliente, né? O que seria melhor para ele. O que mais que a gente pode falar, né? Primeiro, o princípio dos pactos antinupciais que eu mencionei para vocês. Segundo, o princípio da mutabilidade do regime adotado. Ou seja, atualmente o regime de bens poderá ser alterado, modificado. Na constância do casamento, eu posso alterar, modificar o regime de bens. Antigamente, era o princípio da imutabilidade. Ou seja, uma vez casado, jamais você poderia alterar o regime de bens. Hoje, você pode fazer esta alteração conforme alguns requisitos, tá? Primeiro requisito para você poder alterar o regime de bens durante o casamento, sem separar, sem divorciar e casar de novo, que era assim que a gente fazia. Você pode fazer a alteração primeiro fazendo esses 3 requisitos. Primeiro requisito, o pedido, né, deverá ser feito de forma judicial. Tem que pleitear de forma judicial, não é de forma extrajudicial. Apesar que existia ou existem ainda 2 projetos de que passaria também a possibilidade de fazer alteração no regime de bens via cartório. Ou seja, extrajudicial, administrativo, no cartório de notas. Eu não sou contra. Tanto é verdade que quem faz pacto antinupcial é o próprio cartório de notas, porque não poderia também alterar através de pacto. Mas, entendeu que esses dois, a não ser que tenha alterações esses projetos, né? Mas esses 2 projetos caíram por terra em razão do Código de Processo Civil 2015. Né? No Código de Processo Civil 2015, eles inseriram o artigo 734 do CPC, regulamentando um procedimento para alteração do regime de bens, que anteriormente ao Código de Processo Civil 2015 não existia esse procedimento, porque a alteração veio em 2002, né, e o Código de Processo era de 73. Então eles inseriram no Código de Processo de 2015 o procedimento para alterar o regime de bens, né, está no artigo 734. E lá determina que o Ministério Público deverá estar presente para também opinar sobre a questão se pode alterar ou não o seu regime de bens, o regime de bens do casamento. Tá? Então, com esta questão da opinião do Ministério Público, que está no CPC, praticamente hoje as legislações caíram por terra e não vai dar para fazer via cartório o Ministério Público estar presente, né? A não ser que façam igual aquela situação do casamento, né? Que é determinado, é mandado no Registro Civil de Pessoas Naturais, né? Mandado as habilitações para o Ministério Público, tá? É possível, mas não com aqueles projetos de lei, provavelmente não vão mais perdurar. Outra questão importante, outro requisito, na verdade, para alteração do regime de bens, é o segundo, deverá ser consensual. Judicial e consensual, ou seja, ambos devem pleitear. Se for um só, faltou requisito, tem que ser ambos, os dois têm que pleitear, tá? E o terceiro e último requisito, o pedido deverá ser motivado, ou seja, justificado. O juiz vai perguntar, por que os senhores querem alterar o regime de bens? Você vai falar, não te interessa, né? É judicial e é consensual, por que eu tenho que explicar para o juiz? Realmente, eu entendo que cai por terra. Mas muitos doutrinadores dizem o seguinte, não, é para não fraudar terceiro. Mas você acha que se o casal vai fraudar terceiro, ele vai falar que vai fraudar? Não, ele vai contar outra história. Inclusive para o advogado contar outra história, né? Então,
eu entendo que essa questão da motivação é bobeira. Tanto é verdade que o juiz, quando o pedido de alteração no juízo de bens é da água para o vinho, ou seja, comunhão universal ou comunhão parcial para a separação total, ele pede todas as certidões. Atualmente tem feito desta forma o juiz, né? Pede todas as certidões negativas, certidão negativa distribuidor civil, execuções fiscais, Justiça Federal, até trabalhista estão pedindo. E ainda pode ser que envie ofício ao Serasa e SCPC, cartório de protesto também tem que levar as certidões todas que estão negativas para mostrar que realmente não existe indícios de fraude contra terceiro. Mas eu falo que aí também é bobeira, porque a própria legislação, né? Que esses três requisitos estão no artigo 1639, parágrafo 2º, lá mesmo diz o seguinte: ressalvados de direito terceiro, ficam ressalvados de direito terceiro. Ou seja, se for fraudar, vai anular. Eu sempre aviso o cliente: olha, né, que às vezes você vê um negócio discrepante que ele quer fazer. Você fala: olha, se você for fraudar, vai anular se o credor descobrir. Eu já estou te avisando, porque depois você vai falar que eu não falei e você vai ter gasto dinheiro comigo, com honorários, com custas, né, processuais. E aí você vai falar que gastou e não sabe, não me avisou. Estou te avisando que se você está fraudando ou vocês forem fraudar terceiro e esse terceiro prejudicado descobrir, eles podem anular essa alteração no regime de bens. Tá? Ah, é? Lógico, né? Agora, não estou fraudando, não quero isso. Realmente a gente quer mudar. Tem muitas pessoas que estão falando a verdade, né? Mas infelizmente a gente tem que fazer isso porque tem pessoas que realmente até enganam o próprio advogado, né? Mas é bom explicar, tá? Então cai por terra, costumo dizer, essa situação. Eles vão falar outra coisa, e os juízes pedem todas as certidões. É muito difícil hoje fraudar terceiro. É possível, lógico, mas é muito mais difícil. É, tá? Muito mais difícil. Então, é o artigo 1639, parágrafo 2º, esses três requisitos, que também constam no artigo 734 do CPC, seus parágrafos, esses três requisitos, bem como dizendo que ficam ressalvados de terceiro, igualzinho lá está. Tá? Bom, terceiro princípio do regime de bens, o primeiro que eu falei que é o princípio dos pactos antinupciais, segundo da mutabilidade do regime notário, e o terceiro é o princípio da variedade do regime de bens. Princípio da variedade dos regimes. Aqui vale tanto para o casamento, como para a união estável, como também para a união homoafetiva. Só lembrando, a questão da escolha do regime no casamento é pacto antinupcial e na união estável deverá ser feito por um contrato escrito, seja ele público ou particular. É melhor fazer público, que é por escritura pública, porque o tabelião tem fé pública e é mais difícil alegar vício de consentimento nesse contrato. Tá? Mas o contrato particular e o público, na união estável, vale iguais. É que é mais garantido fazer o público porque o tabelião tem fé pública. E é mais difícil alegar vício de consentimento contra um tabelião, certo? Então, por isso que eu falo que é melhor fazer de forma pública, mas valem iguais, tá? Valem iguais. Bom, então nós temos o princípio da variedade nos regimes de bens, que agora eu vou falar todos os regimes de bens, que vale tanto para o casamento, como para a união estável, como para a união homoafetiva, certo? O primeiro regime de bens é o regime da comunhão parcial de bens. O regime da comunhão parcial de bens já está dizendo o próprio nome: comunhão, comunicação parcial em parte de bens, tá? Este, a partir da lei 6.515/77, passou a ser o regime legal. Não falou nada, foi até o cartório. Constituindo o estável, não falou nada, o regime é da comunhão parcial de bens. Tá? Isso inicia lá a partir do artigo 1658 do Código Civil, tá? E também artigo 1725 no que tange à união estável, né? Dizendo, salvo o contrato escrito, o regime será o da comunhão parcial de bens na união estável, que também vale para a união homoafetiva, tá? Só relembrando que a união homoafetiva tem os mesmos direitos e deveres da união estável, conforme a DI 4277/2011, tá? Bom, qual que é a regra do regime da comunhão parcial de bens nos bens que se comunicam? Como eu disse, é comunhão parcial. Alguns bens se comunicam, outros não. Então vamos iniciar pelos bens que se comunicam. Quais os bens que se comunicam no regime da comunhão parcial de bens? A regra, primeiramente a regra: todos os bens adquiridos na constância da união e a título oneroso se comunicam. Ou seja, é meio a meio, mesmo que seja o nome somente de um. Ele
comprou um imóvel somente no nome dele, metade da esposa. Ela comprou um imóvel somente no nome dela, metade do marido. Se comprou na constância, ou seja, foi a título oneroso, é meio a meio. Claro que tem outras exceções, que se comprou com o dinheiro da venda do imóvel adquirido antes, se comprou com o dinheiro que já tinha antes do casamento, se comprou com o dinheiro de herança, aí é uma subrogação, não comunica, mas é outra situação. A regra é que se veio na constância e a título oneroso é meio a meio, não importa em nome de quem foi comprado. Foi comprado no nome de um só, metade é do outro. Comprou no nome dos dois, aí está tranquilo, né? Aí já realmente já está bem comprovado que é dos dois. Bom, outro bem que se comunica na comunhão parcial de bens são os bens adquiridos por fato eventual com ou sem concurso de trabalho. O que seria isso? Fato eventual com ou sem concurso de trabalho. Loteria, Mega Sena, Telecena, Big Brother, Casa dos Artistas, Ídolos, Fama, Raios com Music, né? A Fazenda, né? Então, todos eles, por quê? É um fato eventual, que é um fator sorte. Com ou sem concurso de trabalho. Sem concurso de trabalho, loteria. A pessoa foi até a lotérica, comprou o bilhete, estava premiado. Metade é da esposa, metade é do marido. É comunhão parcial. Ah, mas fui eu que sonhei com os números, eu que fui lá e comprei, né? Não interessa, é meio a meio quem mandou casar no Gino na comunhão parcial, tá? Então, fato eventual com ou sem concurso. Sem concurso, loteria, né? Foi até a lotérica que comprou e estava premiado. Metade do prêmio para a esposa, metade do prêmio para o marido. Para os conviventes também, na união estável e na união afetiva, igualzinho, tá? O que mais? Com concurso de trabalho, por isso que eu citei os reality shows. Big Brother, Fases da Fazenda, The Voice, né? Aquela pessoa que ganha um prêmio nesses realities, se ela é casada ou vive em união estável, união afetiva, e o regime da comunhão parcial é meio a meio também, tá? Porque está no Código Civil, né? Que se comunicam os proventos adquiridos, né, por fato eventual ou com ou sem concurso de trabalho. Bom, terceiro, os juros, os frutos, as benfeitorias e as cessões. É o terceiro item. Juros, frutos, benfeitorias e as cessões. Juros, eu apliquei R$1 milhão antes de casar. Esse R$1 milhão é meu, não se comunica com a minha esposa. Mas os juros adquiridos na constância se comunicam, tá? Os juros, não a correção monetária. Cuidado, hein? Correção monetária é um menos, é uma mera atualização do dinheiro. Os juros é o plus, esse que se comunica. Tem que fazer perícia se houver uma briga, houver um litígio dentro da questão da partilha dos bens. Frutos. Frutos civis, como por exemplo os alugueres. O marido ou a mulher tem uma casa bem particular que não se comunica com outro. No entanto, ele está alugado. Esse bem alugado, os alugueres se comunicam adquiridos na constância do casamento. É claro que se esse dinheiro ele foi embora em razão de que houve o gasto para a mantença da família, é lógico que não vai ter como dividir, porque não existe mais. Mas se ele ficar guardado, tem direito à metade, que são os proventos, desculpa, os frutos civis, tá? Que seria, por exemplo, os aluguéis. O que mais? Nós temos frutos, juros, benfeitorias. Benfeitorias. O marido tem uma casa antes de casar. A casa dele não se comunica com a esposa. No entanto, ele construiu uma piscina nesta casa, na constância do casamento. Esta piscina, a esposa tem direito à metade. É claro que é direito à indenização, porque o imóvel é um bem de raiz, portanto, como não comunica dele, ele vai ter que indenizar o que ele gastou na piscina ou que realmente a piscina vale através de perícia. Metade é da esposa. A cessão. A cessão significa acréscimo da propriedade imóvel, né? Por exemplo, construções. Eu tenho um terreno antes de casar, esse terreno é meu. Mas eu construí uma casa na constância do casamento. Eu construí um prédio na constância do casamento. Metade é da minha esposa, né? Porque foi construído na constância do casamento. A cessão artificial. Perícia também tem que ter para saber da avaliação. Esses são os bens que se comunicam, né? Os bens que se comunicam, tá? Agora, os bens que não se comunicam. Primeiro, a regra são os bens adquiridos antes do casamento. Os anteriores ao casamento não se comunicam, tá? Fácil, é a regra. Outro, os bens adquiridos, o segundo item,
Os bens adquiridos por herança, doação e subrogados. Herança, doação e subrogados. Também não comunicam. Né? Por quê? Ah, mas a herança veio durante o casamento. A doação veio durante o casamento. Por que que não comunicam? Porque veio a título gratuito. O que se comunica é a título oneroso. Tá? Então, herança, doação e subrogados, que é mais complicado, né? Se você comprou um imóvel na constância, a regra é que é meio a meio. Mas se você comprovar que esse dinheiro que você comprou veio do imóvel adquirido antes do casamento, da venda do imóvel adquirido antes do casamento, ou veio do direito de herança, ou veio de um dinheiro que ele já tinha antes do casamento. Aí seria uma subrogação. Se comprovar a subrogação, também não vai comunicar. Tá? Mas a regra é que se comprou na constância é meio a meio. Então, isto é subrogação. Tá? O que mais? Não se comunica. Os instrumentos de profissão, o táxi, automóvel do taxista com sua esposa, o caminhão do caminhoneiro com sua esposa, os aparelhos da dentista com seu marido, os aparelhos da médica com seu esposo, não vai comunicar porque é um instrumento de profissão. Tá? E o outro, por último, que ficou mais divergente, que é divergente entre a lei e a jurisprudência. Os proventos do trabalho, salário, fundo de garantia, PIS, PASEP, está descrito no artigo 1659, inciso 6, que não comunicam. Não comunicam. No entanto, a jurisprudência majoritária do STJ, inclusive, diz que se os proventos do trabalho foram adquiridos na constância do casamento, tem direito à metade, inclusive o fundo de garantia. Em São Paulo, nós temos enunciado, que são os enunciados dos juízes das varas de família do Estado de São Paulo, enunciado 1415, fala que o provento do trabalho se comunica, que é o fundo de garantia, e todos os demais do trabalho também, consequências do trabalho, vai se comunicar no enunciado 15. Tá? Depois nós temos ainda o enunciado 16, que fala PGBL se comunicam também, PGBL, que é uma previdência privada, aquela que você utiliza como se fosse um investimento, cuidado, comunica, metade, tá? Também está no enunciado dos juízes das varas de família do Estado de São Paulo. O que não comunica são as questões de dano moral e de acidente do trabalho, que daí é personalíssimo, né? Quem perdeu a perna, quem perdeu um braço, a mão, foi a pessoa e não foi a esposa ou o marido. Tá? E as questões de dano moral, quem sofreu também é a própria pessoa e não o cônjuge. Tá? Portanto, questões de cunho personalíssimo, como dano moral e acidente de trabalho, não se comunicam as indenizações. Tá? Bom, também está no enunciado do juiz das várias famílias do Estado de São Paulo. Tá? Bom, falamos então do regime da comunhão parcial de bens, bens que se comunicam e bens que não se comunicam. Bom, comunhão universal de bens. Comunhão universal hoje através de pacto antinupcial. Pacto antinupcial. Precisa fazer pacto para casar na comunhão universal. Mas é um regime que quase ninguém casa hoje porque tudo vai comunicar. É difícil alguém casar para tudo comunicar. Os bens adquiridos antes, depois, herança, doação, a regra comunica tudo. Tá? Mas tem exceção? Tem exceção dos bens que não se comunicam na comunhão universal. Proventos do trabalho, está escrito também não comunica, mas tem jurisprudência dizendo que comunica sim, os adquiridos na constância. Tá? Os direitos adquiridos na constância. Quem mais? Instrumento de profissão não comunica na comunhão universal de bens, instrumento de profissão não. E bens gravados com cláusula de incomunicabilidade. É a única chance, né, que você consegue fazer que o bem não se comunique. Colocar uma cláusula de incomunicabilidade na doação, colocar uma cláusula de incomunicabilidade no testamento para que quando for transmitido aos herdeiros, transmita com esta cláusula de incomunicabilidade, certo? Bom, o que mais? Estou fazendo um pouquinho mais rápido, porque senão não dá tempo para a gente falar tudo. Né? Mais uma questão. Mais um regime de bens, participação final nos aquestos, é um regime que caiu em desuso, que chegou em 2002, novo, e que já caiu em desuso, portanto não vamos gastar tanto tempo para falar dele. Ele é feito através de pacto antinupcial, aqui no Brasil é denominado de regime misto. Por que misto? Porque mistura-se dois regimes dentro dele, né? E aí eu divido em duas partes, primeira parte durante o casamento, é como se fosse separação total de bens, cada um fica com o seu. E no final do casamento, na dissolução da sociedade conjugal, é como se fosse comunhão parcial de bens. Elas vão falar assim para mim, mas agora se comunica tudo então? Não, é como se fosse comunhão parcial de bens, ou seja, se comunicam somente os frutos e juros dos bens particulares. Como por exemplo, eu comprei 5 imóvéis no meu nome, é meu. Minha esposa comprou mais 5 imóveis no nome dela, é dela, durante o casamento. Mas eu não vou morar nos 10, eu moro em um e alugo os outros 9.
com o dinheiro dos aluguéis, eu fiquei na administração dos bens, juntei um bom dinheiro e comprei um outro imóvel com esse dinheiro no meu nome. A minha esposa pode pedir a metade desse imóvel, porque vem em razão dos frutos e juros dos bens particulares, tá? Então, mais ou menos assim que os lucros se comunicam na participação final no aquesto. E por último, separação de bens. Separação de bens, nós temos a separação obrigatória e absoluta. A separação obrigatória de bens, artigo 1641, é o exemplo que eu dei dos 70 anos. Tem mais, mas os 70 anos é o que mais acontece. Ele 80 anos, ela 25 anos de idade, né? Melhor regime de bens para casar é realmente um regime de bens que você consegue fazer proteção para esse mais velho, tá? Vai casar na separação obrigatória de bens. Se um morrer, o outro não concorre, porque separação obrigatória de bens, artigo 1829, inciso 1, não concorre. Ele mais velho morreu, o outro não concorre com seus filhos, já está protegido na sucessão, tá? Tem um único problema, que é a questão da súmula 377 do STF. Os bens se comunicam ou não na separação obrigatória? A maioria fala, ah, não, não comunicam. Súmula 377 do STF. Os bens adquiridos na constância da união e a título oneroso se comunicam, é meio a meio pela súmula 377 do STF. Portanto, um multimilionário casa-se com uma jovem, multimilionário de 80 e poucos anos, com uma jovenzinha de 25 anos. Ele vai ter muitos frutos de juros, com certeza, e vai fazer patrimônio. Então, durante o casamento, ela tem direito à metade pela súmula 377. E aí eu sempre fiquei pensando, como que essa pessoa consegue proteger o patrimônio, né? Então, aqui é uma dica já da proteção patrimonial, que essa dá para você cobrar muito bem do seu cliente, tá? Como que eu faço para evitar isso? Eu sei que os antes não, mas os da constância, sim, ele é multimilionário, ele vai juntar um bom dinheiro. Então, ela pode ficar rica em um ano, 1 milhão, ela consegue ter em um ano, em 2 anos, 5 milhões, às vezes, vai saber, né? É um multimilionário. Bom, a proteção é aquela que eu havia falado que separação obrigatória não tem pacto antinupcial, mas eu posso fazer. Então eu faria um pacto antinupcial no regime da separação obrigatória de bens para afastar a súmula 377 do STF. Ou seja, se assinou este pacto antinupcial, ele mais velho morrendo, ela não tem meação e nem a concorrência pelo artigo 1829, inciso 1. Então ela não tem meação em razão do pacto antinupcial e não concorre por causa do artigo 1829, inciso 1. Portanto, ficou protegido totalmente esta pessoa. Posso fazer? Pode. Isto me surgiu a ideia a partir de um provimento 8/16 da Corte de Justiça de Pernambuco, né? Isso em 2016, que lá é obrigatório o registrador informar ao casal que vai casar na separação obrigatória para eles que podem ser feito pacto antinupcial para afastar a súmula 377. Lá é obrigatório. São Paulo já tem também, provimento em 2018, no entanto, lá não é obrigatório o registrador informar, mas que pode, já está autorizado também pelo provimento em 2018. O enunciado dos juízes, não, o enunciado que está na oitava jornada de direito civil, né, que é aqueles estudos do ministro Rui Rosado, que a maioria é composto por ministros do STJ, entendem também, né, num dos enunciados mencionando que é lícito fazer pacto antinupcial. Na separação obrigatória de bens para afastar a súmula 377 do STF. Está tudo lá, direitinho, tá? Aqui não consigo mostrar tudo para vocês, porque realmente não dá tempo para fazer isso. Mas no curso, se você observar, tem tudo, inclusive todas as legislações, todos os enunciados, e mostrando toda essa parte aí como apoio. Mas estou dando a dica para vocês, tá? Separação total, chamada absoluta de bens. Total ou absoluta de bens. Essa está no artigo 1687 do Código Civil. Esse precisa fazer pacto antinupcial. Necessita de pacto antinupcial para casar. Separação total, chamada absoluta. Esta regra que não comunica nada. Os bens adquiridos antes, depois, a herança, a situação, não vai comunicar nada, nada, tá? Mas eu posso fazer cláusulas de proteção dentro do pacto antinupcial, como eu mencionei. Eu posso colocar uma indenização para uma pessoa, principalmente se o seu cliente ou sua cliente vai casar na separação total e não vai trabalhar, vai ficar no lar. Você poderia fazer uma proteção para ela aqui, tá? Então é possível. Agora, uma outra cláusula que eu gosto de colocar de proteção especial no pacto ou no contrato de união estável, tá? É aquela da não concorrência, para não concorrer. Por exemplo, homem e mulher casados, nós vamos falar na sucessão legítima aí. Na hora que eu terminar a sucessão legítima, aí eu falo para vocês como que eu coloco no pacto antinupcial, né? Que homem e mulher casados, uma separação total de bens, por exemplo, tem dois filhos, homem morreu, esta mulher não tem meação. Ela não tem meação, mas ela concorre com os filhos do de cujos. Em que partes? Iguais.
Professor, mas separação total? É, ela não tem menção, mas se morrer, concorre. Tá? Então, no pacto antinupcial, eu coloco para não concorrer. Ah, professor, mas o senhor está renunciando antes de morrer. Não, não estou renunciando. Estou renunciando à proteção, não estou renunciando à herança. Né? Eu entendo que essa questão da concorrência, do artigo 1829, inciso 1, cumulado com 1832 do Código Civil, é uma proteção, porque lá no próprio código dá a entender o seguinte: se tem meação, não concorre. Se não tem meação, concorre. Ou seja, uma proteção ao cônjuge que não tem direito à meação. Eu entendo que não é sucessão, e sim uma proteção, porque sucessão independe de regime de bens. Essa é a minha tese lá na frente, quando eu faço esse pacto antinupcial para proteção, né? Para proteção contra aquele que vai casar, contra aquele que vai viver em união estável. Tá? Importante? Lógico, lógico, a gente não se confia em ninguém, né? Ah, mas você vai casar desconfiado? Não, não é casar desconfiado, você está protegendo. Está casando, mas com proteção. Hoje todo mundo tem que fazer isso, né? Quantas pessoas sofreram golpes? Inclusive, o outro matou para concorrer. Então, pelo menos esse, se ele ficar sabendo, ele vai falar: não tenho direito, né? Eu já assinei que não tenho direito. Então, é mais difícil também, né, a pessoa querer matar a outra em razão da concorrência. Tá? Você está afastando. Bom, é claro que não há cláusula 100%. Nada no direito é 100%. Então, você tem que avisar o cliente. Mas eu costumo dizer o seguinte: é melhor colocar do que não colocar. Se você não colocar, vai concorrer. Se você colocar, você discute. Vamos discutir. E aí pode dar um acordo, tudo isso, tá? É importante. A ministra Nancy Andrighi, da terceira turma do STJ, ela entende que não concorre na separação total de bens. Inclusive, eu coloco, cito o acórdão dela, tá? São dois acórdãos que eu cito dentro desses pactos aí. É, uma da terceira e uma da quarta turma. Mas hoje eles são votos vencidos, tá? Mas pouco importa para mim se são votos vencidos ou não. O que importa é que os dois estão assinando. Lá naquele caso deles, ninguém assinou nada. Aqui estão assinando, tá? É diferente. Eles estão manifestando a sua vontade, né? E o princípio da autonomia da vontade no direito privado, tá? Porque é para os dois, né? Para os dois. Bom, então eu falei aqui rapidamente, só mostrar para vocês, né? Regime de bens, tudo aqui, ó. Tanto na união estável, na união afetiva, os pactos e contratos com cláusulas especiais de proteção. E agora nós vamos para a sucessão legítima e testamentária, rapidamente também, senão a gente não consegue terminar, né? A sucessão legítima, eu costumo dizer assim: ordem vocacional hereditária, primeiramente ordem de vocação. Faleceu o autor de herança, ab intestatus, sem testamento, vai para a ordem vocacional hereditária, que está no artigo 1829 do Código Civil, né? E eu costumo colocar a palavra na vertical dacis, dacis, D-A-C-I-S. Porque faleceu o autor de herança, ab intestatus, sem testamento, vai para o D de descendentes. Não tem D de descendentes, vai para o A de ascendentes. Não tem A de ascendentes, vai para o C de cônjuge ou companheiro sobrevivente. Porque o artigo 1790 do Código Civil foi declarado inconstitucional e determinou que seguisse a sucessão do cônjuge, que é o artigo 1829. Tá? Cônjuge ou companheiro sobrevivente. Não tem C, vai para o I de irmãos. Aqui começa a sucessão dos colaterais. Irmão, segundo grau, colaterais. Não tem irmãos, vai para o terceiro grau colateral, que são os tios e sobrinhos. Mas eu já coloquei dacis, por quê? Porque os sobrinhos preferem os tios, né? Então, lá no artigo 1843 do Código Civil, os sobrinhos preferem os tios. Então, eu coloquei dacis. D-A-C-I-S, ó. Descendente, ascendente, cônjuge, irmãos, S de sobrinhos. Não tem sobrinhos, aí sim vão para os tios, que é o outro terceiro grau colateral. Não tem tios, vai para o quarto grau colateral, que são os primos, tios-avós e sobrinhos, netos. São os últimos que recebem, tá? Quarto grau colateral. Não tendo ninguém, herança jacente, tá? Herança jacente. Essa é a sucessão legítima. Agora, a concorrência que eu expliquei que é mais complicada. É o artigo 1829, junto, cumulado com 1832. Homem e mulher casados na separação total de bens, dois filhos. Homem morreu, esta mulher concorre com os filhos. Ela não tem meação, porque é separação total. O que é dela, o que é dele. Mas ele morreu, ela concorre nos bens dele. Pô, professor, mas não é particular? É, mas vai concorrer. Tá? A regra é essa, por isso que no pacto antinupcial eu tento fazer colocando essa cláusula para não concorrência, os dois assinam. Tá? E a tese é essa, que não é uma renúncia à sucessão, mas sim uma renúncia à proteção, uma desistência da proteção, uma dispensa da proteção, nem renúncia, que é muito forte, uma dispensa dessa proteção. Tá? E aí a tese é essa, que não é renúncia à herança, porque não é uma herança. Essa concorrência não é uma proteção ao cônjuge, que não teria direito à meação, né? Porque depende do regime de bens, certo? Bom, e também,
né, concorre com os ascendentes, homem e mulher. Homem morreu, não tem descendente. Então, esta mulher concorre com os ascendentes dele, com o pai e com a mãe, ou com os avós paternos e maternos, né? Então, os mais próximos que os mais remotos. Se ele tem pai ou mãe, ela vai concorrer com o sogro ou com a sogra. Se só tiver um, é com o sogro ou com a sogra. Se não tiver os dois, se tiver avós, com os avós, tá? Isso está no artigo 1837 do Código Civil, né? Se tiver sogro e sogra, concorre em um terço. Se tiver sogro ou sogra, um ou outro, metade. Se não tiver sogro ou sogra, tiver somente avós paternos e maternos, concorre na metade também, tá? Se não tem ascendente, aí vai tudo para o cônjuge, aí independe realmente de regime de bens, aí é sucessão, terceiro na ordem de vocação para receber na totalidade, tá? Aí a gente tem como fazer outras situações que eu quero mostrar dentro de um testamento. Por exemplo, no testamento, o testamento é personalíssimo, eu posso deixar questões patrimoniais do testamento, é o que é o normal, mas eu posso também reconhecer, por exemplo, paternidade ou maternidade socioafetiva no testamento. Só que aí passa a ser irrevogável, né? O testamento ele é revogável nas questões patrimoniais, mas nas questões de filiação, irrevogável. Como, por exemplo, eu fiz uma vez não, várias vezes, né? Um planejamento patrimonial que ela, pela primeira vez, uma mulher, mas na verdade a maioria é homem que faz, né? Mas essa era uma mulher com quase 60 anos, 55 para 60 anos de idade, e ela era solteira e não tinha filhos, né? E também não tinha ascendente. Então ela estava namorando, se relacionando com uma pessoa mais nova do que ela, muito mais nova, e viu que estava dando certo e agora falou: poxa, eu quero proteger meu patrimônio, porque eu quero que seja separação total, né? Aquele que é dele, que é meu. Na verdade, é tudo é meu ainda aqui, ele não tem nada, né? Eu falei, tudo bem, faz uma união estável, né? Um contrato de união estável, faz uma escritura pública, reconhece a união estável e o regime da separação total de bens e coloca a não concorrência. Bom, mas ela não tem filho, se ela morrer vai tudo para ele, não tem descendente, é essa, realmente. Mas aí foi o planejamento patrimonial que eu falo, sucessório aqui. Tanto familiar e sucessório. Um contrato de união estável colocando separação total. E colocamos para não concorrência. Por quê? Neste testamento ela reconheceu uma maternidade socioafetiva. Porque aí ele iria concorrer. Já não iria ficar tudo para ele. Iria concorrer. E no contrato no estado está para não concorrer também. Então dá uma briga para ele não ter direito a nada. Nada. Tá? É claro que se ela verificar que ficou 10, 20 anos com ele, é claro que ela pode mudar esse testamento, né? E não colocar a questão da concorrência, colocar uma parte para ele também. Tá? Então, por isso que eu falo que é importante você fazer desta forma, que depois você consegue mexer para melhorar a situação do outro. Se você não fizer nada, aí não dá para mudar nada. Tá? Por isso que é importante ter estas prevenções. Tá? Também mostro direitinho como está no curso, inclusive os testamentos que eu fiz com modelo, são testamentos com tese. Tá? Então eu faço dessa forma. Reconheci a maternidade socioafetiva, então já tenho uma filha, então a separação total ele iria concorrer, mas coloquei uma cláusula no pacto, ou seja, no contrato de união estável, para não concorrência também. Tá? Então aí ficaria sem nada. Mas claro que eu falei para ela: 10, 20 anos, às vezes, de relacionamento, muitas vezes você agora está confiando nele e é importante, às vezes, você revogar aquele testamento, não do reconhecimento da maternidade, que não tem como mais, né? Mas no testamento deixando alguma coisa para ele também. Tá? É possível fazer isso. Agora, outra questão: já estamos bem avançado do horário, né? Falei então aqui da sucessão legítima e testamentária, né? E mostrar agora uma partezinha da holding familiar e essas partes todas aqui que são novidades no planejamento patrimonial, tá? A holding familiar, muita gente não sabe muito utilizar essa questão, né? Eu costumo dizer que a holding familiar ela é mais planejamento tributário do que sucessório, mas dá para fazer algumas cláusulas dentro também da holding familiar como sucessão, com planejamento sucessório. Mas, por exemplo, para tributo é muito melhor, né? Vou dar um exemplo. Você tem 10 milhões em imóveis, pessoa física. Você alugou esses imóveis, esses bens, está arrendado. Você recebe. Provavelmente vai pagar imposto de renda.
que é 27,5% pessoa física. Se for uma pessoa jurídica, dependendo do patrimônio, é de 6% até 13%, mas não é 27,5%, tá? O problema é o seguinte: quando você institui uma holding familiar e você quer transferir os seus bens imóveis para pessoa jurídica, vai ter que pagar imposto. A maioria paga ITCMD, se for doação, ou ITBI, né, se for fazer uma composição nas cotas, né? Ou seja, no patrimônio, né? Fazer valorizar a empresa, incorporar na empresa, tá? Aí paga o ITBI. Hoje a maioria dos cartórios não tem deixado passar, nem muito difícil nos municípios estão cobrando sim o ITBI. Então você tem que verificar se vale a pena ou não fazer uma holding familiar em razão de que você vai despender tanto de escritura pública como também de imposto, seja ITCMD ou ITBI, tá? Então pode ser que fique muito caro e às vezes não vale a pena. Mas, por exemplo, na sucessão. Sucessão em São Paulo, 4% sobre ITCM. Tem um projeto de lei já, tá, tramitando estadual para ir para 8%. Fazer de forma escalonada, 4, 6 e 8. Muitos estados já estão em 8% o ITCMD, tá? Na pessoa jurídica, quando o sócio morre, as cotas é que vão. E aí, o ITCMD é calculado sobre o balanço da empresa e não sobre os bens que tem lá. Então, se você tem 10 milhões em imóveis, pessoa física, vai recolher 4% hoje em São Paulo. Alguns estados já são 8, e pode ser que o ano que vem também mude já em São Paulo para 8, tá? Por cento. E vai recolher sobre os 10 milhões, tá? Agora, se for pessoa jurídica, não vai recolher sobre os 10 milhões, vai recolher sobre o balanço da empresa. Se o balanço for 200 mil, vai recolher sobre os 200 mil. Então, a questão tributária é muito vantajosa deixar no nome da empresa. Então, certo mesmo você já instituir uma holding, né? Quando você pretende já comprar alguma coisa. E aí, já comprando em nome da holding, porque daí você já não paga dois impostos, né? Então, já é. Agora, quem já fez, não tem jeito, vai ter que transferir. Então, tem que pesar para ver se é vantajoso ou não. Essa é uma questão do planejamento tributário. Agora, a questão do planejamento sucessório também existe, é possível. Por exemplo, um holding familiar normalmente são as pessoas da família, os membros da família que são sócios. Um filho é casado na comunhão parcial de bens e está dentro da sociedade. Se ele morrer, essa esposa concorre nas cotas. Ah, mas na comunhão parcial e ela não era dele antes? É. Mas os bens particulares concorrem. Artigo 1829, inciso 1 do Código Civil. Vai concorrer. É uma proteção. Ela não tem menção, mas ela concorre e vai entrar na sociedade. Então, o que a gente poderia fazer como proteção, né? Que ela, tudo bem, concorre, ela vai ser indenizada em 100 meses para pagar, 100 vezes, paga com a renda, né? E ela vai ser retirada da empresa da holding familiar automaticamente, né? Com a devida indenização, em 100 meses, por exemplo, para pagar, tá? Então já é um cálculo feito para caso realmente tenha esta situação, tá? Então, é um planejamento sucessório nesse caso, sim. Há quem diz, né, aí não dá para garantir também, que é possível fazer a sucessão dentro da holding sem fazer o inventário. Mas aquele que está sendo prejudicado, ele vai jogar no inventário, tá? As cotas, pelo menos, vai, né? Então, tem que tomar cuidado com isso. Doações, mais uma. Agora, uma dica dentro das doações. As doações tem duas cláusulas importantes que deve ser colocada numa doação. Primeiro, a cláusula de reversão, né? Eu vou doar um imóvel para tal pessoa. Porém, essa pessoa é casada na comunhão parcial de bens. Eu doei esse imóvel para essa pessoa. Ela morreu. O marido ou a esposa dele ou dela concorre num bem que eu dei para aquela que morreu, tá? Então, não era para ir para o outro, mas vai concorrer com os filhos. E se não tiver filhos nem ascendente nem descendente, é tudo para ele. Piorou ainda, que eu quis deixar para fulano e não para ciclano, tá? Então, poderia colocar uma cláusula de reversão. Caso o donatário faleça antes do doador, volta para o doador, ou seja, volta para mim. Uma cláusula protetiva que não custa nada mais, basta colocar. Mas muita gente também não faz desta forma, tá? Já tive alguns casos dessa forma e protegeu bastante, porque ela estava preocupada que poderia morrer realmente antes do doador, tá? Porque tinha contraído uma doença, tudo, câncer, e então estava preocupada. Bom,
Outra cláusula que você pode colocar dentro da doação é a cláusula de dispensa da colação. Dispensa da colação, salvo engano, é o artigo 2010, 2005, desculpa, 2005 do Código Civil. Você pode dispensar da colação, porque tudo que você doa aos seus descendentes, e você, o pai morrer ou a mãe morrer, tem que voltar para a colação. Mas você pode pedir a dispensa? Pode, desde que está saindo da sua parte disponível. Se aquele bem da doação está saindo da sua parte disponível, você menciona que está saindo da minha parte disponível e, conforme o artigo 2005, do Código Civil, dispensa da colação. Aí não entra, não volta para a colação. Aí muita gente também não sabe e não coloca. Ah, está sendo a minha disponível, então vou doar. Mas não coloca essa cláusula. Então vai voltar. Vai voltar. Ixi, já vi tantos problemas que teve que voltar tudo. Não adiantou nada, é só gastou dinheiro para passar a escritura. Que teve que voltar para a colação, tá? Lógico que não vai pagar de novo o ITCMD, né? Porque já pagou na doação, mas vai voltar. As escrituras todas perdeu os valores, né? Que foram desembolsados de taxas, certo? Então, essas duas cláusulas importantes da doação. Agora, para encerrar, né? Essa parte mais, vamos dizer assim, de novidade, né? O planejamento sucessório tributário do ITCMD e imposto de renda. É possível você fazer também aqui dentro do ITCMD, né? Muita gente fala assim: eu vou declarar no ITCMD o menor valor possível pela legislação. Então, se permitir valor venal, coloca valor venal. Se permitir valor referencial, coloca valor referencial. Se permitir. Que normalmente assim, é valor venal ou referencial, né? Valor venal é menor que referencial. Então, alguns municípios têm referencial. E o referencial é mais alto do que o valor venal, tá? É para tributar em cima da transação mesmo, da transmissão, na verdade. Transmissão, tá? E outros nem pensam em colocar o valor do mercado. Então, eu vou colocar o valor do mercado, que é de R$ 1 milhão. O valor de referência é R$ 600.000 e o valor venal é de R$ 300.000. Se puder colocar o de valor venal, coloca R$ 300.000, todo mundo é assim, né? Mas você não pode fazer dessa forma. Primeiro você tem que perguntar para o cliente: você vai vender os bens ou não? Então, faleceu o autor da herança, você vai perguntar para os herdeiros: vocês vão vender esse bem ou não? Ou vão ficar com eles? Bom, se for ficar, vale a pena você declarar no menor valor possível legal, né? Vai ficar com ele. Agora, se você for vender, os herdeiros for vender, não vale a pena. Se você declarar o valor menor possível, por exemplo, o valor venal, que vale 300 mil, mas o valor do mercado é de 1 milhão, você vai recolher 4% de ITCMD sobre os 300 mil, tudo bem. Mas na hora de você vender, você vai vender por 1 milhão, vai dar R$ 700.000 de lucro imobiliário, que você pode pagar 15% de lucro imobiliário. Então é melhor você já ter declarado no ITCMD o valor de 1 milhão, o valor de mercado, recolher 4%, que recolher 15%, não é? Dos 700 mil. Então você tem que pensar. Então existe um modo de fazer esse tipo de planejamento e pensar direito, fazer cálculo, né? Fazer cálculo. Que advogado que faz isso para o cliente, né? Fala, se você fizer e mostrar isso para ele, você é um advogado totalmente diferenciado. Totalmente diferenciado. E é esse advogado que costuma a ter um nome e o melhor os honorários, né? Melhor honorários. Que é cobrado dos seus clientes, tá? Normalmente é um especialista, um advogado especialista, certo? Bom, e aí nós temos seguros, o VGBL, PGBL, seguro de vida nos Estados Unidos e também como forma de planejamento, tá? Vou colocar aqui, ó. Aqui, ó, seguro, tá? Bom, VGBL, PGBL, você pode colocar um beneficiário, então não entra no inventário. Porém, o PGBL, como eu mencionei para vocês, né? Pelo enunciado dos juízes das várias famílias do Estado de São Paulo, eles se comunicam. Então, a esposa, por exemplo, ela pode falar assim: não, não pode ir o PGBL inteirinho para aquela pessoa como beneficiário. Eu tenho direito à metade. Possível brigar? Sim, é possível brigar, tá? Então, já tem que tomar cuidado nesse sentido. Agora, o seguro de vida, não. Se você fizer um seguro de vida, veja que o seguro de vida hoje não é desta forma que era antigamente, não é aquela forma que era antigamente. Por exemplo, você pagou o seguro de vida durante um ano, não morreu. Não aconteceu nada, você perdeu o dinheiro. Então significa que para você ter direito à vantagem sobre o seguro, você tinha que morrer, né? Realmente era assim. Hoje não. Hoje você tem um seguro que ele você vai juntando, acumulando lá. Você vai pagando o seguro e você faz um plano de 20 anos, por exemplo. Se você não morreu durante esses 20 anos,
você saca tudo com juros e correção monetária. A partir do décimo, décimo terceiro ano, já começa a ficar bom e já acumulando juros, vantagem para sacar. Antes não é vantagem sacar, mas é possível também quando você faz esse tipo de seguro. Agora, morreu, né, durante o período contratado, vai ter uma boa indenização aquele que você indicou como beneficiário. Então, sempre é importante fazer o seguro de vida. O seguro de vida é um planejamento importante, né? Tem um seguro de vida chamado single premium, é aquele que você coloca 1 milhão, 5 milhões, 10 milhões de uma vez. E você pode deixar para um beneficiário. E, morrendo, o beneficiário mostra que ele é beneficiário e o óbito do segurado, né? E vai sacar tudo, não entra nem no inventário. Então tem que tomar cuidado. Primeiramente, ó, vou dar uma dica para vocês no planejamento. Quem faz, quando for entrar com uma ação de inventário, quem faz pesquisa no CNSEG, Confederação Nacional de Seguros, não CENSEC, que é aquele do Código Notarial, que é aquele que tem que fazer por causa do testamento. CNSEG, Confederação Nacional de Seguros, né? Lá ficam registrados todos os seguros de vida. Todos os seguros, todos, na verdade, não só seguros de vida, todos os seguros. Tá? Você sabia que você pode fazer consulta, né, gratuitamente no CNSEG? Né? Tem até modelo, a carta modelo, você manda por e-mail para eles, manda o óbito da pessoa e manda o seu RG, CPF, demonstrando que você é interessado, né? Tem um vínculo com aquela pessoa. Tá? E aí eles vão te mandar a resposta em 1 mês, aproximadamente. Se deixou ou não seguro. Então, por que que você tem que fazer isso antes de entrar com o inventário? Primeiro, para saber se tem seguro de vida. Porque muitas vezes a pessoa morre e ninguém sabia que ele tinha seguro de vida e seguro depois de 1 ano passou e 1 ano prescreve a reclamação do seguro. Né? Primeiro, para isso. Segundo, para pegar fraude contra herdeiro necessário. Né? Por exemplo, aquele homem que tem um filho fora do casamento, por exemplo, né? Isso você vê bastante, as pessoas que querem tentar não deixar nada para aquele filho fora do casamento, porque ele está dentro do casamento ainda e tem filhos dentro do casamento. Ele não quer deixar nada para aquela outra pessoa, a família daqui não quer deixar nada. Então, às vezes, olha, às vezes não, né? Tem pessoas que fazem isso, mas aí eu estou ensinando a vocês conseguirem ter conhecimento, se fez ou não. É fazendo essa pesquisa. Às vezes ele pegou todo o dinheiro dele, colocou 5 milhões, 10 milhões nesse single premium e colocou o beneficiário somente aqueles filhos do casamento. E aquele outro ficou sem nada. Para disfarçar, às vezes só deixa um imóvel, né? E aí vai fazer inventário desse imóvel. O outro 10 milhões, o outro foi lá, ou os filhos do casamento foram lá e sacaram. E ninguém fica sabendo porque não entra no inventário. Então, se fizer essa pesquisa, você consegue verificar se deixou e se fraudou, porque aí é fraude legítima. Se é 10 milhões que ele deixou aqui e o imóvel vale 1 milhão, ele adiantou a legítima. Portanto, esse dinheiro seguro tem que voltar para a colação, tá? Tem que voltar, ou pelo menos tem que indenizar para o outro filho, tá? Mas tem gente que acaba fazendo isso, mas eu estou dando uma dica para vocês, tá? Então, seguro nós temos, mas aí tem pessoas que fazem seguro fora do país, né? Principalmente nos Estados Unidos, para dolarizar o seu patrimônio, tá? Então hoje a dolarização é importante, a proteção não é para fraudar, a proteção é para proteger realmente o seu dinheiro, para que ele não desvalorize, né? Então a dolarização hoje ela é um bom caminho, porque há 5 anos atrás o dólar estava dois e pouco, né? Não digo 5 anos, acho uns 8 anos, né? Uns 5 a 8 anos estava 2 e pouco dólar. Hoje está 6. Então, na verdade, aumentou 3 vezes mais, né? Então, se você tivesse dolarizado, você em 5 para 8 anos, você triplicou o seu patrimônio, tá? E é difícil triplicar em 5 a 8 anos. Você acabou triplicando. Então, é bom um planejamento, que a gente sabe que o dólar sempre vai estar com uma moeda forte que a gente tem visto, né? É muito difícil esta desvalorização. Existe às vezes um pouquinho de baixa, mas é muito difícil desvalorizar de repente. É mais fácil o nosso dinheiro desvalorizar do que o dólar, tá? Então dá para fazer também o seguro de vida nos Estados Unidos dessa forma, hein? Desse mesmo jeito, tá? E normalmente a gente tem feito, né, com parceiros nos Estados Unidos. Tanto é verdade que eu vim para os Estados Unidos, inclusive
para morar e fazer algumas parcerias aqui para ter os clientes, né, do Brasil que tragam dinheiro para cá. Lógico, com todas as devidas regulamentações e também impostos a serem pagos, tá? Ou seja, de forma legal, tá? Legal. A gente tem parceiros aí de corretor de seguro, também corretor de imóveis, contadores e também advogados aqui nos Estados Unidos, certo? Então nós fazemos também a questão do investimento, né? Tanto nos Estados Unidos como em Portugal. Em Portugal, eu tenho colegas que estão lá advogando em Portugal, que também têm feito planejamento, inclusive até holding familiar lá. Nos Estados Unidos também dá para fazer, né? A gente consegue instituir uma empresa aqui para brasileiros, caso queiram fazer esse tipo de planejamento e colocar o dolarizar o patrimônio dentro desta holding ou dentro desta empresa nos Estados Unidos. Em Portugal, a mesma coisa, aí nós temos parceria com o pessoal de Portugal, né, que é advogados, né, lá, que a gente sabe que é simples, né? Hoje, para o advogado nos Estados Unidos é diferente, mas em Portugal, o brasileiro que é advogado, né, ele consegue tirar a carteira da ordem em Portugal. E é legal que você consegue advogar, né, em toda a comunidade europeia. Inclusive, eu dou essa dica no curso também, viu? Tem até o formulário, como o requerimento, né? As regras para você obter a carteira da ordem em Portugal, tá? Estudo lá no curso direitinho. Mas não é tão difícil, não. É bem simples. Mas muita gente está pedindo hoje, hein? Muita gente, tá? Já é diferente aqui dos Estados Unidos, que aí você teria que estudar mais um tempo aqui para poder tirar o bar, né? E tem que falar uma língua. Tem que falar fluente em inglês, né? Já em Portugal já é mais tranquilo, mais fácil a língua, que é bem parecida com a nossa, né? Eu falo parecida porque é português, mas português de Portugal é diferente do português do Brasil, né? Mas é muito parecida. Bom, consegui falar tudo, né? Ultrapassei um pouquinho o horário. Termino por aqui. E agora vou deixar aí o site para o curso, né? Vocês podem entrar lá no professornss.com.br, tá? Que é o meu site, e lá vocês vão ver curso, tem curso de inventário, tem curso de planejamento patrimonial familiar sucessório, tem a teoria e prática de família e sucessões, oficina de direito de família e sucessões. É só entrar lá no site, vocês vão ver os cursos online. Todos os cursos online com modelos, com materiais de apoio, de forma a fazer com que você consiga advogar nesta área. Principalmente nesta área preventiva, que é de planejamento patrimonial familiar e sucessório. Então não esqueça lá, acesse o site professornss.com.br. Pessoal, obrigado e até a próxima, hein? Valeu!